cela. Akazulu ni tamko hapo mjeshi. Wewe kile ni bongo la mzee mbaya. Sawa la. Hop hop. Pessoal, hoje está desanimado. Olha, é o seguinte, eu tenho ali foto do Gabriel Lema. Vou jogar pra menina que gritar mais alto. Olha esse lado aqui. Vai dar uma faia no lado de lá, abafou. Eu gostaria, só se muda. Eu tinha aquele rapaz educado e simpático que tá com laser. É por isso que eu gosto dessa cidade maravilhosa. Quero aceitar o meu coordenador. Abriu o porteiro, foi embora, foi marcado, bateu na frente, eu tô nele, que é uma roseta. Olha o fundo.
todos. Logo em seguida, chama-chuva. E claro, a alegria da galera mais animada do Brasil. Hoje nesse cantinho gostoso com o nome de Congonhas do Norte. Atenção, mulherada. O Gabriel Lenner mandou avisar que tá facinho, facinho, viu? E tá querendo sair de Congonhas do Norte hoje com aliança no dedo. De compromisso. E agora é sério, viu? Agora é sério. Dentro de 4 minutos. 4 minutos. Gabriel Lenner aqui no palco dentro de 4 minutos. Atenção, hein? Os seguidores do Gabriel Lenner, nesse momento no Twitter, mais de 10 mil pessoas, mais de 10 mil seguidores nesse momento, seguindo através do Twitter, ao vivo, esse showzaço acompanhando junto com a gente aqui, showzaço do Gabriel Lenner. Uma das maiores estruturas, se não a maior estrutura que já esteve aqui em Congonhas do Norte, estrutura do som. I'm gonna go to the hospital.
carinho, meninas lindas. Eu tô muito feliz, obrigado a todos vocês que estão aqui hoje com a gente, pessoal das cidades vizinhas que estão aí, o pessoal que veio das fazendas, que veio da zona rural, a galera que tá curtindo essa peça maravilhosa, obrigado. Obrigado pelo carinho de vocês, sejam bem-vindos a Congonhas do Norte. E a moçada vai curtir, Gabriel Lino, é muito hoje, eu só saio daqui 6 horas da manhã hoje. Manda um abração pro meu prefeito, alô meu prefeito João Guajardá, João de Carvalho. Que festa maravilhosa, festa linda, cidade linda. Obrigado pelo carinho de vocês, obrigado, tô feliz demais. Vamos dançar com o Gabriel Lino? Tem alguém com frio aí? Eu vou confessar uma coisa pra vocês, eu já tô querendo tirar essa roupa já. Como assim? Bora, meu maestro! Bora, senhor! No beco ou no carro, eu sou melhor que seu marido, esculacho seu amigo, na cama sou querido, avassalador. Esculacho o seu gigante, até o seu picante. Mas não se esqueça que eu sou vagabundo. Depois que a montaria começou a rolar no mundo, pra te enlouquecer, pra te todas, todas que provaram, não consegue esquecer. Pra te enlouquecer, pra te enlouquecer, todas, todas que provaram, não consegue. É o Gabriel Lino dando sequência no pente, ao pente, ao pente, ao pente, ao pente, ao pente, ao pente. É o Gabriel Lino dando sequência no pente. Traição é traição, romance é romance, amor é. Traição é traição, romance é romance, amor. Fazer mais uma vez, arrochando, arrochando, Bubu, bota pra arrebentar, legal! Oh, oh, oh. Arrocha, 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 assim, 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 ó! Puxa na mão.